Quase todos os dias, um inscrito me aparece no Twitter mostrando um site onde ele tem Medusa, Dragon Lore, HAL, mas que ele precisa depositar 10 dólares para retirar esses itens. E ele me pergunta se o site é confiável ou não, ou alguns já chegam me perguntando se eu posso emprestar 10 dólares para eles, e depois eles me dão uma parte dessas skins e tudo mais. Só que eles nem sabem que, na verdade, tudo isso é um esquema gigante de roubo. Então hoje eu estarei mostrando para vocês como descobrir se um site é scam ou não. Eu estarei dando dois exemplos, um no site de troca e um de site de abrir caixas. E se vocês não querem nunca cair nesse tipo de scam, assistam esse vídeo e principalmente deixem o like e compartilhem para evitar que mais pessoas caiam nesse tipo de golpe. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian e estamos aqui para mais um vídeo de CSGO no canal. E hoje um vídeo muito interessante, um tipo de vídeo que eu já postei outras vezes aqui no canal. Só que quando eu postei, eu tinha menos inscritos, menos visualização. Então eu acredito que muitas pessoas não tenham visto, e agora eu vou fazer novamente esse vídeo para que mais pessoas entendam o que eu vou dizer aqui e não caiam nesse tipo de roubo. Porque sim, o que eu estarei mostrando aqui pra vocês hoje é um sistema gigantesco de roubo de skins que muita gente cai. Vocês podem pensar que não, mas cara, todos os dias muitas pessoas caem, muitas pessoas perdem skins. Esses scammers do CSGO, eles são muito inteligentes, mas tipo, muito mesmo. Então eles bolam sistemas espetaculares de roubo, eles montam sites assim, perfeitos, cópias exatas de sites que são confiáveis. Hoje eu estarei dando algumas dicas de como não cair scam. Se esse vídeo aqui tiver muito, muito like, eu posto outros vídeos dando outras dicas, porque é realmente uma situação muito chata e eu não gosto disso. Mas antes de começar a mostrar alguns sites scammers, eu preciso mostrar um site muito confiável, onde você pode dar um upgrade nas suas skins, que é o CS Dust. Então, manos, o site que eu vou mostrar agora não é scam, pelo contrário, é um site muito legal que patrocinou esse vídeo. Eles me deram aqui, ó, muitas skins, cara. Foram muitas skins mesmo. E nosso objetivo é dar um upgrade em todas elas. Aqui você pode customizar aquilo que você quer fazer um upgrade, por exemplo. Se eu quiser transformar essa Desert Eagle aqui em, sei lá, uma Dragon Lore, por exemplo, eu posso tentar. A chance é de 7%, então não é uma chance tão alta. Mas se algum louco aí quiser fazer um upgrade, aqui tá a oportunidade. Se você entrar aqui pelo link da descrição utilizando meu código, você vai ganhar uma backpackzinha dessa daqui, ó, uma Dust Bag. Essa daqui vale 2 dólares, só que existe dessa de 5, de 10, acho que até de 25 dólares. Então, manos, entra aqui no CS Dust pelo link da descrição, você estará ganhando uma Dust Bag média. Ela vale 2 dólares, aí você pode vir aqui no upgrade e tentar, sei lá, escolher uma skin aqui pra tentar fazer upgrade. Eu vou ser bem louco, então eu vou tentar transformar ela nessa Dragonfire. Será que dá? A chance é pequena, hein? É 11%. Acho que isso aqui é muito baixo. Vamos tentar diminuir um pouco, vai. Aqui, ó. 36%. Será que a gente consegue? Vamos ver. Será que vai? Nossa! Conseguimos, maluco. Cara, a animação desse site é muito louca. Vou começar aqui com essa AK-47 Headline. E deixa eu ver. Eu quero ser um pouco mais louco, ó. Vou tentar colocar pra essa USP Neonoyer. 31% de chance. Não foi. É, agora não foi. Foi de novo. Vamos tentar algo mais barato. Vai, essa Headline, a gente tem uma chance de 33%. Boa, conseguimos. GG pra nós, galera. Mano, vamos tentar pra essa StatTrak AK-47 Imperatriz Field Tested. A chance é de 47%. Será que vai? Não foi. É. Vamos tentar, mano, o meu melhor item do site. Uma Fire Serpent de 198. 64% de chance para uma Butterfly Slaughter. Vou tentar Desert Eagle Blaze, mano. Tem que pelo menos... pelo menos uma tem que vir, né, mano? Pelo menos uma. Vamos tentar essa faquinha. Vai. Boa, cara. Olha, 42% de chance a gente conseguiu. Não esperava isso, não. Mas ainda bem que a gente deu sorte. Eu queria mesmo minha Fire Serpent de volta. Então vamos tentar apostar essa Desert Eagle Blaze, pegar a Fire Serpent. Boa, mano. Agora, manos, eu não sei. Mas essa Fire Serpent, eu quero fazer um upgrade nela, cara. Um upgrade. Eu não vou fazer na Medusa. Eu posso tentar fazer nessa Tiger Tooth. Vai, tem a Tiger. Tem a Tiger pra nós, mano. Boa, cara. Posso até tentar uma Barbel Fade. 64% de chance, mano. E é isso aí, mano. O link do CS Dust estará aí na descrição. Então, mano, entre aqui, use meu código, né? Entra pelo link da descrição, que automaticamente, entrando pelo link da descrição e logando com a sua Steam, você já vai estar ganhando um pacotinho de 2 dólares. E aí você pode pegar esse pacotinho e tentar fazer um upgrade aqui, né? Pegar uma skin de até 5 dólares, 10 dólares, se você tiver sorte. E é isso aí, mano. CS Dust, tente sua sorte.
Galera, o primeiro site que eu estarei mostrando aqui pra vocês, que é Scan, é esse Fundle Case. Hoje eu estarei mostrando aqui a URL dos sites pra vocês pra mostrar uma coisinha só. Não é só porque tá escrito aqui seguro que o site é seguro, não tem nada a ver. Esse seguro aqui é para você ter certeza que você pode entrar aqui nesse site, logar nesse site, que ele não vai roubar e hackear seu PC e tudo mais. Mas nada garante que ele não vai roubar as suas skins caso você deposite, não tem nada a ver. Então não confie nos sites só por ter aqui essa opção de seguro do Google. Enfim, porque esse site aqui, ele é Scan. Vou logar aqui com a minha Steam, normal, não preciso ter medo. E aí aqui ele tem a opção de Daily Bônus. Como funciona esse Daily Bônus? Você vai poder abrir essa caixa e aí você vai ganhar um dinheirinho, que no caso ele vai te dar 3 dólares ou até 25 centos. Vamos ver o que a gente ganha aqui, só pra ver o que dá. Ó, a gente vai ganhar um dólar. Beleza, ganhamos um dólar aqui. Legal. Com esse um dólar, eu vou abrir essa caixa aqui, ó. Ela custa exatamente um dólar e a gente pode pegar diversos itens. Vamos ver aqui se a gente vai ter profit nessa caixa de um dólar, mano. Lembrando que a gente não depositou nada aqui no site até então. A gente só tá colocando, ó. Vai vir esse cano curto. Será que a gente teve sorte? Quanto ele custa? Nossa senhora. Mano, a gente abriu uma caixa de 1 dólar e ganhou um item de 9 dólares, quase 10. Nossa, esse site deve ser muito bom, mano. Deve ser muito bom. Então esse site aqui é muito bom. Eu quero mais dinheiro aqui. O que, que eu farei? Eu vou clicar aqui, ó, nesse maisinho de Adder Fundos. Antes de colocar uma skin, eu vou colocar um promo code. Qual o código? Winter. Vamos ver. É um código aqui que eles me falaram que eu vou ganhar um dinheiro bom. Olha, eu coloquei aqui um código e eu ganhei 15 dólares, mano. 15 dólares. Vamos abrir aqui algumas caixinhas aqui com 15 dólares. Aqui, ó, uma caixa de AWP. Vamos abrir uma caixa de AWP nesse site. Será que a gente ganha uma Dragon Lore, uma Medusa? Não sei. Medusa? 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 Ah, não. Esse site é dos deuses. Esse site é dos deuses. Eu ganhei uma Medusa numa caixa de 5 dólares. Tá de brincadeira com a minha cara, né? Vou abrir uma covert, mano. Vamos abrir uma covert. Vamos lá, mano. Covert. Eu acho que uma Dragon Lore tá bom. O que que vem? Outra Medusa? Aquamarine. Será que dá profit isso aqui? 23 dólares. Mano, vocês têm noção que eu só tô lucrando por enquanto? Tipo assim, eu não perdi nada. Pelo contrário, eu ganhei uma Medusa de 700 dólares. Esse site é dos deuses. É dos deuses. Ó, a última caixa que eu vou abrir aqui é a Favorite Case. Ela custou 3 dólares. Se a gente ganhar um item de 4, já é um lucro pra gente. Ah, não. Ah, não. Tá de brincadeira com a minha cara, ó. 28 dólares. É, mano. Mano, só de eu ter mostrado isso daqui, já ficou na cara que esse site tem uma coisa de estranho, não ficou? Mas o principal aqui que prova que esse site é fake é isso daqui, ó. Quando você pede para adicionar créditos, ele só te dá a opção de depositar skins. Então, se eu clicar aqui em depositar skins e clicar para adder fundos, ele vai abrir aqui uma outra aba com todas as minhas skins pedindo para eu depositar. Só que, caras, site de abrir caixas, ele sempre tem opção de você depositar dinheiro por cartão de crédito, G2A. Se você vê que o site de abrir caixas só tem opção de depositar skins, mano, eu tenho, mano, 99% de chance de ser scam. Por quê? Com cartão de crédito, você pode ligar depois na central e cancelar. Então, quando você faz uma compra no cartão de crédito e você não recebe o produto, você simplesmente pode cancelar a compra. E aí, isso ia ferrar com o site, porque todo mundo que depositasse dinheiro aqui ia cancelar depois quando descobrisse que é scam. Então, eles só colocaram o método de skin porque a skin você não consegue de volta. Não. Se um dia você for scamado no CSGO, sinto muito, você nunca mais terá aquela skin de volta. E outra coisa, pessoal, convenhamos, nenhum site de abertura de caixas vai te dar tanto dinheiro de graça e você vai profitar tanto. Eu abri 16 dólares em caixas e eu ganhei quase 700. Mano, não tem nem o que falar, né? Galera, estamos aqui agora em um site onde eu quero trocar skins no CSGO. Então aqui do lado esquerdo tem as skins do meu inventário e do lado direito as skins do site. Então eu seleciono uma skin e troco por outra do mesmo valor. E agora eu vou mostrar pra vocês porque esse site é scam. Bem, vamos lá. Eu vou escolher aqui alguma skin para trocar no site. Eu vou pegar essa AWP Elite Build e ela vale 442 pontos aqui no site. Deposite? Como assim? Eles querem que eu deposite a skin? Não, eu quero fazer uma troca. Deixa eu pegar uma outra skin aqui no mesmo valor. Esse sticker aqui, ó, de 435. Eu quero ele. Como eu pego? Ah, tá, entendi. Então, então pelo que eu entendi, eu deposito primeiro a minha skin, depois eu retiro o adesivo. Deve ser mais ou menos por aí. Deixa eu depositar aqui a minha skin. É claro que eu não vou depositar. Eu não vou depositar. Galera, scam, cara, scam. Eu já falei isso mil vezes, só que eu vou repetir aqui. Site de troca que é legítimo, que não é scam, ele tem um botão. É o botão que vai realizar a troca, onde em uma proposta apenas, você vai dar o seu item e na mesma proposta, ele vai dar o item que você pediu. É uma troca, cara. Você dá um e ele dá outro. Quando você tem que depositar pra depois se tirar em duas trocas diferentes, isso não existe, cara, é scam. Aqui, pra quem entendeu, eles estão pedindo para eu depositar a minha skin, aí eles vão me dar o crédito e com esse crédito eu vou retirar.
Cara, é muito fake isso. Não existe site de troca. Eu vou dar um exemplo aqui. Site de troca, eu tenho um botão. Então, tipo, eu pego uma skin aqui, uma medusa, por exemplo. Eu quero trocar por essa faca. Eu vou trocar clicando nesse botão só e nada mais. Eu não vou ter que depositar minha medusa pra depois retirar a minha baioneta. Não. Então, esse site aqui é scan. Eu tava pensando até em depositar essa skin aqui para provar pra vocês, né? Eu tava pensando em deixar ser escamado para provar pra vocês. Só que não. Eu vou dar essa skin aqui para vocês. Ela é uma skin de 4 dólares. Então, todo mundo que comentar nesse vídeo, hashtag não caia nessa. Daqui 24 horas eu vou escolher um comentário aleatório que comentou essa hashtag, vou fixá-lo. E aí pra esse cara eu estarei dando essa WP Elite Build de 4 dólares, né? Como vocês sabem, em todos os vídeos eu tô fazendo sorteio de uma skin de até 5 dólares. E nesse vídeo aqui não será diferente. E é isso aí, galera. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Lembrando que aqui no canal tem vídeos todos os dias sem falta às 13 horas. Então, mano, se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias nesse horário para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, mano. Eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou!